Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Nessa segundona, eu vou fazer um vídeo que, se você quiser interpretar mal, você vai interpretar mal. Mas eu não tô falando aqui que o Atlético vai lutar pelo Campeonato Brasileiro. Tô fazendo um vídeo dizendo que o Atlético pode sonhar com o Campeonato Brasileiro. Não sei se é um sonho distante ou um sonho próximo, mas eu acho que toda a base de poder sonhar, ter essa possibilidade na mão, a gente está falando da possibilidade, uma possibilidade tem, é níveis de proximidade para acontecer. Então, aproveitando esse bom momento do Atlético, aproveitando essa situação que a gente vê uma evolução no que vem sendo feito dentro de campo, eu convido vocês a entrar nesse vídeo com a cabeça muito aberta, convido vocês a começar a entender um mecanismo de uma disputa de pontos corridos que pode ser muito benéfica para o ano do Atlético. Como eu falei, não estou falando em título, estou falando em possibilidade de sonho. Isso é muito distante de deixar algo factível o suficiente para falar vamos brigar com o Atlético Mineiro, vamos brigar com o Flamengo. Não, acho que o Atlético tem muito trabalho para fazer, mas a possibilidade de sonhar é muito real. A partir disso, eu convido vocês a ler comigo, a ouvir comigo, no caso, a lei de Guardiola. É uma lei que muita gente leva em consideração, afinal, o Pep Guardiola é um dos caras mais inteligentes, um gênio do futebol mundial. Ele falou o seguinte: o título se ganha nas últimas 8 rodadas e se perde nas 8 primeiras. Então, a importância desse início de campeonato do Atlético não é se colocar entre os favoritos ao título. A gente já viu vários e vários e vários e vários clubes que, pô, decolaram super bem, mas ali no começo do segundo turno, até antes, perderam fôlego e não conseguiram sustentar uma campanha. Muitos times já sofreram com essa situação e quase todo ano a gente tem o famoso cavalo paraguaio, né? Mas não é isso que eu quero falar. Eu quero falar que é uma base para uma boa campanha, esse bom início, e o contexto que o futebol brasileiro se encontra e que o Atlético se encontra são muito distintos. A gente vê o futebol brasileiro ainda numa situação de vários times perdendo suas referências, e eu vou bater muito nessa tecla. O Palmeiras sem Dudu é outro time, o Grêmio sem Cebolinha é outro time. Óbvio que são times fortes, óbvio que continuam com elencos talvez mais potentes que o do Atlético, mas você perde a referência. Quando você perde a referência, o seu mecanismo de jogo muda, característica daquela posição muda, então você precisa de um tempo para se adaptar. E acho que o grande time que perdeu sua maior referência foi o Flamengo, com o Jorge Jesus. A gente entende como é complicado perder um técnico que vinha de um grande trabalho, eu falo sim do Thiago Nunes, e ter que repaginar não só uma configuração de escalação, não só uma configuração, enfim, é uma configuração de time. O Flamengo vai passar pelo que o Atlético está passando, tem peças excelentes, pode ultrapassar esse processo de maneira muito melhor sucedida que o Atlético vem fazendo. Mas vai ser um momento ali de parar, pensar, perder um pontinho aqui, perder um pontinho ali. Já começou o Campeonato Brasileiro tropeçando. E como eu falei, o momento do Atlético é adverso a essa situação de alguns clubes vivendo uma crise salarial, como o Santos, que é um time que poderia brigar ali em cima, é um time que acho que tem peças de muita qualidade. O São Paulo também vive uma crise política. Então existe um caos no futebol brasileiro hoje, através da paralisação, enfim, através de outros fatores que ultrapassam o campo e bola. O Atlético vive num momento bom financeiramente, isso a gente precisa levar em consideração. Vive num momento de crescimento tecnicamente. Muita gente pode criticar o Dorival, muita gente pode criticar o time, mas desde que voltou, vou relembrar aqui, 5 jogos vencendo, 2 jogos empatando, 16 gols feitos, 3 gols sofridos, nenhuma derrota. Então isso claramente é um crescimento, isso claramente é uma boa fase. Não sei se o Atlético vai conseguir manter, acredito que sim. Mas hoje o Atlético vive uma boa fase e a gente precisa vislumbrar nossos objetivos ao longo da temporada a partir dessa boa fase. Não dá para falar, pô, o Atlético vem desse jogo, vai brigar para não cair. Não é isso, o Atlético vai brigar para fazer um grande ano. Eu acho que o Campeonato Brasileiro, esse ano, vai ter um caminho especial, porque muita gente vai optar pelo caminho mais fácil. Não estou dizendo que a Libertadores é mais fácil que o Brasileiro, que a Copa do Brasil é mais fácil que o Brasileiro, mas é um caminho mais curto. Então, acho que você vai ter grandes concorrentes. A gente sabe que o Grêmio sempre opta pelas Copas. O Internacional tem um técnico que se encaixa muito bem nessa questão da disputa. Você tem um Flamengo podendo focar novamente na Libertadores, enfim. Existe uma situação que você vai ter uma divisão. O Atlético também está nessas Copas, também vai estar dividido, mas eu acredito, cara,
Vocês que acompanham o canal sabem que eu venho falando há muito tempo. O Campeonato Brasileiro vai ser um grande caminho para o Atlético em 2020 e 2021, né? Já que o campeonato vai até o ano que vem. E eu acho que começar bem é essencial. Vejo um elenco em crescimento, peças surgindo. A gente viu um Bigode sendo um dos caras que mais desarmou na rodada. Você vê um Léo Citadini e um Nicão ganhando um papel de referência muito importante. Você vê um Vitinho conseguindo ser um contraponto de um Carlos Eduardo que não vinha bem. Então, não me considero empolgado com o momento do Atlético. Acho que empolgação não é o termo certo. Mas eu me considero enxergando uma situação que, cara, pode ser sim um grande ano para o Clube Atlético Paranaense. E eu quero dividir isso com vocês. Cara, a gente pode sonhar. O sonho pode estar muito distante. Eu sonho um dia ser um dos melhores jornalistas do Brasil. Esse sonho está distante, mas se eu tenho essa possibilidade de sonhar, e para sonhar o Atlético precisa fazer um bom começo de Campeonato Brasileiro, e a gente vai aqui analisar as 10 primeiras rodadas. O Guardiola falou de 8, mas a gente vai analisar as 10 para falar. Cara, o Atlético pode começar realmente muito bem, a tabela favorece eles, são times que no primeiro momento não vivem uma boa fase, podem crescer ao longo da competição, mas é importante o Atlético pegar esses times nessa fase que eles estão cambaleando. Fortaleza, em algum momento, vai crescer, tem um bom trabalho. Tem peças interessantes no time, mas o Atlético foi lá e conseguiu tirar 3 pontos. Então, muito importante a gente aproveitar esse momento pensando em algo maior para a temporada. E eu bato nessa tecla. Eu acho que o Campeonato Brasileiro é um grande caminho para o Atlético. Agora, falando do restante dos 10 jogos, vamos analisar um por um. Provavelmente vai ter Atlético Goiás, o Goiás com a situação dos jogadores contaminados. Então, o Atlético deve pegar um Goiás muito desfalcado. A vitória é muito provável, né? Ainda mais sendo em casa, na Arena Baixada, o jogo. Santos fora. Um Santos no momento complicado, crise financeira, jogadores saindo, Cuca chegando agora com uma desaprovação gigante da torcida. Então é mais um time que o Atlético pega no momento assim que, cara, Santos na Vila é difícil, muito difícil, mas dá para ganhar. Dá para ganhar. Aí tem o Palmeiras em casa, um jogo muito equilibrado, acho um dos jogos mais difíceis dessa jornada, desse primeiro momento do Atlético no campeonato. Fluminense em casa, dá para ganhar. Aí sim, acho que é o jogo mais complicado. Atlético Mineiro fora. Realmente um jogo que tem toda a carga de, pô, vamos enfrentar um Sampaoli, vamos enfrentar um time que é muito potente, um elenco que é muito potente. Então acho que esse é o grande desafio do Atlético nas 10 primeiras rodadas. Depois, Bragantino em casa, Vasco fora, Botafogo e Coritiba em casa. Então o Atlético tem uma tabela muito favorável para decolar. O Atlético pega adversários que devem brigar na parte de baixo da tabela: Fluminense, Botafogo, o próprio Bragantino. A gente não sabe qual vai ser a luta do Bragantino nessa competição, o Coritiba. Então vejo nesse momento de, cara, vamos focar nisso aqui, vamos decolar nisso aqui. Óbvio que não é para abandonar a Libertadores, óbvio que não é para abandonar a Copa do Brasil, enfim, nem esqueci aqui quando a Copa do Brasil volta, mas o que eu tô falando aqui é que é para olhar para esses 10 jogos com a possibilidade. Esses 10 jogos vão influenciar muito lá no final. Vão influenciar muito, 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 muito lá no final. E eu não quero que fique o gosto, que eu acho que é um dos piores gostos do futebol, que é o famoso e se. E se o Atlético ganhasse do Bragantino? E se o Atlético ganhasse do Botafogo? E se o Atlético ganhasse do Fluminense? Não, o Atlético tem que comprovar na boa fase, uma boa fase que passa pelo crescimento das ideias do Dorival em relação ao time. Como eu falei, Mingote, líder de desarme, é o seu centroavante, mas isso passa pela pressão. Você tem um Citadini sendo um dos líderes de passes decisivos, você tem um Nicão sendo muito importante. Então não é só um jogo bom de ver, é um jogo bom refletido em ideias, e isso acaba sendo refletido em estatísticas. Então indico vocês entrarem lá no site da SofaScore, que vai ver o melhor ali por posição, o melhor por desempenho, e a maioria dos jogadores do Atlético estão nessa lista. Então, não esse o time do Atlético. O time do Atlético é melhor do que o time que ganhou do Fortaleza. O time do Atlético tem mais peças para entrar, tem mais peças para somar. Então vejo esse potencial de crescimento muito grande. A gente começa a enxergar uma maior utilização dos jovens, pelo menos na primeira rodada foi excelente. Abner, Vinícius, Kelvin, Zé Ivaldo, você tinha Christian, você tinha Cauã, você tinha Vitinho, você tinha o próprio Mingote, que a gente vem falando. Então vários jovens sendo utilizado junto com os jogadores mais experientes, junto com as referências do elenco. Então, como eu falei, não é para empolgar, não é para falar o Atlético vai brigar por um título brasileiro. Se um momento o Atlético se mostrasse forte o suficiente para brigar por esse título, para poder sonhar com o bi brasileiro, isso certamente passa por esses 10 primeiros jogos, tanto no turno quanto no retorno. Sabe, acho que o Atlético
precisa focar nessa sequência, que não é fácil, o Campeonato Brasileiro em nenhum momento é fácil, mas é uma sequência que te dá a possibilidade de você vislumbrar vitórias, cara. Porque, beleza, óbvio que a gente não vai cantar a vitória antes da hora, mas quando você pega um Goiás dentro de casa, a tendência é que o Atlético ganhe. Quando você pega um Botafogo dentro de casa, a tendência é que o Atlético ganhe. Quando você pega um Bragantino, você pode certamente tirar uma vitória. Mas o contexto é, Palmeiras não tão bem, apesar do título paulista, a gente pode ir lá e conseguir uma vitória. O Santos na mesma situação. Então, vejo contextos atrapalhando muito vários clubes. O Atlético, que vive um momento diferente, podendo aproveitar essa situação. E vejo um crescimento técnico, um crescimento coletivo muito interessante, o que potencializa essa minha impressão. Esse começo de campeonato é importantíssimo. Eu quero passar isso para vocês não enxergarem. Ah, é só 3 pontos. Não, cara, isso aqui vai se refletir lá em fevereiro. Lá em fevereiro. Quando o Flamengo, que perdeu o ponto em casa, vai sentir falta disso. Quando o Galo se tropeçar, vai sentir falta disso. E a consistência de um trabalho precisa ser valorizada quando a gente enxerga outros sem tamanha consistência. Óbvio que não é um trabalho perfeito do Dorival, óbvio que muita coisa pode mudar. Acredito que ele vem pecando nas escolhas dos jogadores, sim. Queria ver mais minutos de Jajá, queria ver mais minutos de Pedrinho. Mas por enquanto está dando certo. Esse primeiro momento ele precisa de resultado. Jogando bem, maravilhoso, mas ele precisa ganhar. A partir do momento que ele tiver um respaldo suficiente através dos resultados, jogar bem vai ser um fruto que a gente vai conseguir desfrutar. E mesmo assim ele vem conseguindo fazer bons jogos. Atlético jogou bem, contra o Londrina jogou bem, contra o Cascavel jogou bem, contra o Fortaleza. A final do Paranaense foi um momento muito particular, porque, como eu falei, era um momento do Coritiba conseguindo na temporada. Óbvio que eles iam jogar o máximo deles. Tanto que começou o Campeonato Brasileiro, eles não conseguiram repetir o nível de atuação, porque era um contexto diferente. Então o que eu passo para vocês é, vamos olhar para esse campeonato com bons olhos. O Campeonato Brasileiro esse ano vai ser um campeonato que vai permitir muitas surpresas, tanto lá em cima quanto lá embaixo. Eu acredito que o Atlético pode desfrutar desse momento de inconstância de várias equipes, de vários clubes, beleza? Então o que eu quero falar para vocês é, se permitam sonhar. Vamos ver como esse sonho vai evoluindo. Vamos ver se esse sonho se consolida em uma verdadeira briga pelo título. Mas para sonhar, gente, certamente depende desses 8 primeiros, 10 primeiros jogos, como o Guardiola falou, para não perder o campeonato. Se ganha lá nas últimas 8, mas não se perde agora. Beleza, rapaziada? Tamo junto. É nóis.